estamos em tempos difíceis na terra, e a tua palavra tem se cumprido em nossos dias. Vimos muitas pessoas sem esperança, angustiadas, sem razão para viver. A fome, a guerra, neste mundo não há paz. Mas lemos na Bíblia que o Senhor escolheu um povo para a sua glória. Uma nação que te adora e louva o teu nome, Jesus. E o Senhor virá buscar a sua igreja nas nuvens com poder e grande glória. Nos sustém em tuas mãos, não nos deixe vacilar. Adversário, porque nas nuvens com poder e grande glória. Nesse grande dia em que todos louvarão a ti e bendirão o nome do que é santo.